Tô gravando esse vídeo aqui somente para mostrar o escapamento Coyote, Coyote Two-Way com regulagem no guidão, para quem ainda não viu, tá? Quero agradecer meu amigo Johnson também, foi que me vendeu esse escapamento. A gente colocou, o escapamento passou o sábado lá no centro fazendo as adaptações, graças a Deus deu certo. Então vamos ver como é que ficou aqui a regulagem no guidão. Vou pegar mais. A regulagem do guidão, ele passa no cabo normal, o cabo de bicicleta que ele vem, e é ligado na Coyote, certo? Filma aqui em cima, olha. Se você vê, silencioso e esportivo, tá vendo? Nessa chave eu vou fazer passar de silencioso para esportivo, ó. Pronto, tá vendo como é que tá agora? Valeu, galera. Obrigado aí por curtir o vídeo. Com Deus.